gente, vamos tentar andar juntos, ok? O que a gente está vendo aqui, essa elevação, isso se chama o Monte Moriá. Monte Moriá é cerca de um pouco mais de 4 mil anos atrás. Vamos dizer que talvez a gente pode dizer que ele é o primeiro judeu, mas ele é também o primeiro monoteísta, é a primeira pessoa que acredita em Deus único. Aleluia, laula, aleluia, yashiru kulam, sheod lo. של נחושת ושלו עלו לרוא לשיר העיר אני כינור ירושלים של זר ושל נחושת ושלו עלו לרוא לשיר העיר אני כינור. A gente vai entrar agora no Museu do Holocausto, Yad Vashem. Importantes tanto para o judaísmo como para o cristianismo. Isso é a Igreja da Dormição de Maria. É, aqui embaixo está a tumba, o túmulo do rei Davi. Aqui à esquerda está o cenáculo. Alguém sabe o que é cenáculo? Cenáculo é o lugar da última ceia. Vamos dizer, mesmo pessoas que quase não guardem nada do judaísmo, geralmente vocês vão encontrar um mezuzá na porta da casa, do lado direito. O Estado de Israel é representado com a menorá. Estamos aqui em Jerusalém pela Sky Turismo. Lembrando que aqui atrás nós temos o parlamento, que é o parlamento mais democrático do Oriente Médio. Agora dentro do Museu de Israel. Nós estamos entrando dentro da Cidade Velha.
Em parceria com a Sky Turismo, diretamente de Jerusalém. Bem, a gente aquele aqui, famoso gap, um lugar maravilhoso, que é o Santo Sepulcro. Aqui é a igreja de Jesus Cristo ficou. Estamos entrando na igreja do Santo Sepulcro. O corpo tem que se decompor o mais rápido possível. A gente diz em hebraico, do pó viestes, ao pó voltarás, e eu completo o mais rápido possível. Por isso que o corpo é lavado, é perfumado. Porque... Estamos na Igreja da Visitação. Essa porta que a gente vai entrar é a porta de Iafo. Maravilhoso show de projeção de luzes na Torre do Davi. Eu recomendo, tá? Principalmente para Sky Turismo. É o muro ocidental, ok? Aqui é a continuação dela, desse muro. Depois daquela rampa de madeira, o que, que é? Cótelo. É o muro das lamentações. Ok? Então, o muro ocidental começa aqui e vai até onde? Até Fortaleza Antônia. Yavoh shalom aleinu, yavoh shalom aleinu, yavoh shalom aleinu. Estamos entrando no mercado Mahané Irro. Olha o cheiro, que delícia! Olha aqui, olha o cheiro! הגיבורים שלנו, האהובים שלכם. ונתת שלום בארץ
בשמחת עולם ויושביה. As flores para você colocar no túmulo. Estamos homenageando a todos os soldados tombados aqui em Israel. Enfim, defenderam Israel e estão aqui sendo homenageados com flores. Todo mundo carrega uma flor aqui, você vê, pode olhar os túmulos, eu mesma já depositei flor. E hoje à noite, às 8 horas da noite, a gente vai justamente celebrar a independência do Estado de Israel. Sem essas mortes, talvez hoje nós não estivéssemos aqui podendo à noite homenagear e celebrar a independência de Israel. Esses meninos, what's your name? Hadar. Hadar, and you? Mama. And you? I know from Brazil. And you? Oh. Oh. Oh, my God, gente! Jerusalém, isso aqui tudo. Mais sagrado para os judeus do mundo inteiro, aqui nesse local aqui. A gente está aqui entrando na cidade da vila. Saímos de lá de cima daquele centro de visitação e se eu disse pra gente que lá no túnel do muro, no primeiro dia, a gente desceu agora 2000 anos de história, aqui a gente desceu 3000 anos. A gente continua caminhando dentro do túnel subterrâneo, onde o rei Davi conseguiu invadir para conquistar a cidade de Jerusalém. Cida Moraes, pelo Sky Turismo da Cidade de Davi. Eu estou em cima de 3000 anos
aqui, ó, de uma, de um túnel subterrâneo que tem um olho d'água. E é isso aí, gente. Jerusalém, uma cidade, um povo que se reconstrói. David Melech Israel, Chai Chai Bekayam, David Melech Israel. David Melech Israel, Chai Chai. Yavo Shalom Aleinu, Od Yavo Shalom Aleinu. As Caipirismo traz você para Israel. Yavo Shalom Aleinu, Yavo Shalom Aleinu, Yavo Shalom Aleinu ve'al kula. Não, pode chegar até aqui como eu. Pelo Sky Turismo. Tô em Israel, hein? Salam! Gente, carioca diretamente de uma aldeia beduína. Pelo Sky Turismo. No deserto da Judéia. Naquela caverna que vocês acabaram de ver, foram achados os pergaminhos do Mar Morto. Israel, Israel, betach ba'ashem, ezraham meginam. Israel, Israel, betach ba'ashem, ezraham meginam. Israel, Israel, Israel. A gente vai entrar numa aldeia beduína. Bruhim Abaim, bem-vindos, vocês são convidados nossos. Segura na frente. Como é que eu cheguei até aqui no Oriente Médio? Pelo escaiturismo, gente. Here comes the sun.
gente está dentro de uma cisterna de maçará. Mas as pessoas se renderem é a falta de água, não é a falta de comida. O frigidário, o tepidário e o caldário. Um lugar frio, um lugar morno e um lugar quente. Ele passa a ser quase um exemplo de heroísmo. É algo diferente de Jerusalém, algo diferente de todas as cidades judias. A gente está vendo uma cidade já que é construída dentro dos padrões de urbanização romanos que dão para dar inveja a muitas cidades de hoje. Estamos aqui, ó, em Bitian. Israel, pelas caipirinhas. Você também pode estar aqui. Está vendo lá no pé da montanha do lado direito, ainda são a Jordânia. Ali é o Rio Jordão. Estou aqui botando meus pés no Rio Jordão. A gente acabou de sair do Mar Morto. Vai o rio atravessar. Aleluia. Vai cantando uma canção. Aleluia. Pra alegrar seu coração. Aleluia. Faz o Senhor ouvir a voz. Aleluia. Vai contente o bom Miguel. Aleluia. Thank you.
the roof, her beauty in the moonlight overthrew you. She tied you to a kitchen chair, and she broke your throne, and she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah. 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 Feed the minor fall, the major lift, the barefoot king composing hallelujah. Cabala é uma ramificação do judaísmo, vamos dizer, o judaísmo popular. Tied you to the kitchen chair, she broke your throne. Onde a gente está indo agora é a nascente do Rio Jordão. Essa é a nascente do Rio Jordão. Está exatamente igual o carro tentaram invadir aqui Israel. Isso aconteceu em 1967. O Davi no Rai, o Davi no Rai, o Davi no, o Davi no, o Davi no Rai. Vamos dizer que a guerra mais difícil que Israel teve mais em perigo foi a guerra do Yom Kippur, foi a guerra dos seis dias. Lembrando que isso aqui é uma instalação militar, isso aqui é um bunker militar. O Davi no Rai, o Davi no Davi no Davi no Rai. Thank you. Thank you. Thank you. Tem a emoção de estar ao lado de dois soldados, de dois países diferentes, defendendo Israel, é imensa. Eu realmente não esperava por isso. Foi uma surpresa, como cidadã, como apresentadora, saber que os dois tinham um sorriso nos lábios e estavam muito felizes de estarem aqui. צנה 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 הבנות תורנה חיילים במושבה אנה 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 תתיירנה מבין חיל איש צבא צנה צנה הבנות תורנה חיילים במושבה E a gente vai descer aqui nas grutas de Rocha Nicrá. Emoção tem Rocha Nicrá? Muito! Conta ali, 1, 2, 3, 4, 5, é a casa dos meus pais adotivos. Morei aqui 6 meses, trabalhei nas bananas, trabalhei nas grutas.
dava minhas cartinhas para meus pais quando vinha grupo brasileiro. Trabalhei no Ghana e Eladim com as crianças. Melhores 6 meses da minha vida. Muito legal. Muito emocionada. Bom voltar. Não vou nem ligar dizer que eu estou aqui porque vai vir um kibbutz inteiro. Aquelas pernas para lá, que é, nós estamos à fronteira de Israel com o Líbano. Portuária, que era uma fortaleza chamada Akko. Não sei quantos de vocês visitaram na Europa castelos medievais ou coisas parecidas. A gente está vendo aqui uma construção que não são as construções da nossa região, e sim um pedaço da Europa que é construída aqui pelos cruzados. Estamos na cidade de Akko, na cidade medieval, na época dos cruzados, dos templários. Venham! Enorme essa fortaleza. Esse é o mar Mediterrâneo. Cesareia. Estamos aqui em Cesareia. Tantas praias, mas botar o pé no Mediterrâneo eu nunca vou ter. Deixa-me passar, tira a chuma, criar. Come on, baby, dura locomotion, bebê. Come on, baby, dura locomotion. Veja
diga que a canção está perdida. Tenha fé em Deus, tenha fé na vida. É aqui em Tel Aviv, no Porto. É onde tudo acontece, gente bonita caminhando, gente, casal, pessoas o tempo todo. Tel Aviv, a cidade que não dorme, sempre, e pela Sky Turismo, você chega até ela. Paperback writer. עזבנו אז עוד הארץ נושאת יבולה ועוד יפים הם הלילות aqui assim a noite ferve que eu fervo, né? do pier de Tel Aviv. Hallelujah im hashir.